Muito bem, Natália, estamos de volta, 11 horas 12 minutinhos, nosso Tribuna Livre acontecendo aqui na 93,5 FM, é sempre um prazer ter vocês aqui com a gente, participando do nosso chat, mandando mensagem, e olha, a gente vai falar de uma coisa bem importante agora, viu, Pedro? Muito importante. Afinal de contas, estamos adentrando aí a semana, né, uma semana super especial, principalmente quando a gente fala de meio ambiente. Sim. Que a gente tem que sempre estar, olha, antenado, porque se não tiver o meio ambiente ali 100%, também não tem a gente 100%, né? Então, olha, amanhã, só para vocês terem uma ideia aí, o sistema OCERN, Organização das Cooperativas do Estado do Rio Grande do Norte, Copfarma, a Força Aérea Brasileira, a nossa querida UFRN e a Assessoria Sem Limites, de forma conjunta, gente, todo mundo unido, vai realizar amanhã um mutirão de limpeza da prainha ali em Ponta Negra. Talvez até você não conheça a prainha, né? Mas aquela prainha que dobrou ali um pouquinho do morro, você tá lá. E aí, essa ação vai ocorrer a partir das 6 horas e 45 minutos, bem cedinho, pra pegar a maré baixa ali, pra todo mundo poder, né, contribuir. Gente, e essa ação é uma comemoração à semana, né, do meio ambiente. Também será inserida, né, como iniciativa do Dia D de Cooperar, da Cooperativa Brasileira dos Proprietários, Farmácias e Drogarias, a Copfarma. Esse mutirão de empresa vai acontecer amanhã, sabadaço, tá? A pessoa já vai começar aí o sábado fazendo o bem ali na praia de Ponta Negra. E aí a gente tá recebendo aqui no nosso programa agora a querida professora Andréa Dantas, lá do curso de turismo da UFRN. Seja muito bem-vinda, professora. É um prazer tê-la conosco na manhã de hoje para falar sobre essa iniciativa que é tão importante. E o nosso querido Gil Oliveira, que está conosco aqui também. O Gil é responsável ali pelo sistema OCERN, né? Organização das Cooperativas do Estado do Rio Grande do Norte. Está sempre se movimentando com relação a isso, que eu sei, né? Gil, prazer tê-lo conosco aqui também no nosso programa, no nosso Tribuna Livre, para trazer aí informação não só desse mutirão, mas para a gente falar sobre o meio ambiente como um todo, né? Que essa pauta é de suma importância, não só aqui no nosso Rio Grande do Norte, mas mundialmente falando. Professora Gil, sejam bem-vindos aqui ao nosso programa. Prazer tê-los conosco. Obrigada, Andresa. Vamos falar sobre o dia, vamos falar sobre essa, a importância desse dia. Amanhã, não só desse dia como amanhã, né, em si, mas da semana como um todo, né, professora? Antes da gente trazer aqui mais especificamente para o mutirão que acontece amanhã. Isso, exatamente. Eu acho que a ação que a gente vai fazer amanhã, ela é importante porque vai ser uma ação também de educação ambiental. Sim. E que vai mostrar para as pessoas que uma praia que não é frequentada, porque fica numa zona de proteção ambiental, né? Era também uma área militar ligada ao centro de lançamento da Barreira do Inferno, que nos deu toda a autorização, o apoio. Então, uma praia que não é frequentada, ela tem uma quantidade incrível de lixo. Como é que pode? Aí você se pergunta, né? Como é que pode, professora? Como é que isso acontece? Isso, porque os problemas ambientais, eles não são localizados, não é? Então, o lixo que as pessoas jogam ali na praia de Cotovelo, de Pirangi, eles são trazidos pelas correntes marítimas e acabam desembocando ali na prainha. Então, eu que faço parte dos nadadores de Ponta Negra, também no grupo Sem Limites, né? A gente nada ali em mar aberto, o lugar onde a gente treina. E acontece da gente desembarcar, às vezes, na prainha e se deparar com essa quantidade de lixo impressionante, né? Como também as pessoas que surfam na praia. Sim. Já acontece também a gente nadar no mar e se depara com embalagem plástica no rosto. Nossa! Né? Uhum. Então, é isso que vai chamar a atenção para que todo mundo fala, é que uma ação aqui localizada tem impactos no mundo todo, né? Então vai, o pessoal vai estar ali, botar a mão na massa para limpar esse lixo, exato, né, na praia amanhã. Exato. Maravilha. Gil, o pessoal está sempre aí também se movimentando, né? As organizações, justamente para ajudar nesse sentido, né? Principalmente quando a gente fala dessa questão do dia de cooperar, né? Exato, Andresa. O cooperativismo tem tudo a ver com sustentabilidade e preservação ambiental, né? Inclusive, esse ano, todos os anos a gente comemora o Dia Internacional do Cooperativismo, por isso que a gente chama de Dia C, isso, que é comemorado no primeiro sábado de julho, né? E esse ano a Aliança Cooperativa Internacional definiu o tema como Cooperativas pelo Desenvolvimento Sustentável. Sim. Então, meio ambiente, preservação ambiental tem tudo a ver com cooperativismo. Pensando nisso, o Sistema OCERN tomou conhecimento dessa atitude que a professora e o grupo a qual elas participam vão realizar, até porque uma pessoa que trabalha com a gente, uma colaboradora nossa, faz parte desse grupo, né? Que legal. Conversou com a gente e de prontidão já apareceram cooperativas para apoiar, assim, foi imediato, impressionante.
E aí o Sistema Ocerni entra também como apoiador dessa causa, até porque também é um dos princípios do cooperativismo, a preservação ambiental, e especialmente o sétimo princípio, que é o interesse pela comunidade. Maravilha. Então a gente já mobilizou cooperativa para apoiar, para ajudar o pessoal lá, vai fornecer material, vai fornecer luvas, sacos plásticos, né? O lanche também nós vamos dar esse apoio. E a gente está aí junto com eles, porque tudo que for para preservação ambiental e sustentabilidade, o cooperativismo também chega junto. Pois é, ia perguntar justamente isso, professora, qual a importância desse apoio, né, para vocês aí? Existe a iniciativa inicial ali da professora, do pessoal que convive ali com aquele ambiente, mas qual a importância, né, de uma cooperativa, né, dessa organização como um todo? Ah, fundamental, né, que a gente faça a nossa ação com apoio, vai ter uma estrutura, então a gente vai poder realmente fazer um bom trabalho, um grande bem, como você estava dizendo, né? Então a gente vai poder coletar bastante lixo, vai ter pessoas também que vão estar em caiaque, que se prontificaram, emprestaram caiaques e pessoas que vão estar levando esse lixo depois pelo mar, porque pode ser um pouco complicado da gente... depois estar com essas sacolas, enganchar numa pedra e furar e causar um maior mal, né, do que o bem. Então, com certeza, esse apoio do sistema de cooperativa é fundamental para a nossa ação amanhã. Né? Aliás, de todos os parceiros, porque temos a Barreira do Inferno, né, que autorizou e vai com a gente. Tem a própria Força Aérea Brasileira também, né, está ali junto também as assessorias que treinam ali, como a CTF, a Associação dos Nadadores de Ponta Negra. Então vai ser uma ação, eu espero, muito bacana, e que se tudo der certo, eu acho que vai dar, né? Podemos repetir outras vezes e outras pessoas poderão se inscrever, porque essa vez a gente não teve muito tempo hábil para as inscrições, a gente teve que aproveitar, né, todo esse momento favorável. Mas vamos depois notificar com maior antecedência para que outras pessoas possam participar. Com certeza. Tem o aspecto que eu queria abordar, que é... A gente está falando muito do meio ambiente, claro que é importantíssimo, é urgente que a gente cuide desse aspecto, mas a gente fala muito de turismo, né? Turismo como a mola propulsora da economia no estado. E a gente está falando de um ponto que está ao lado do cartão postal, né, da cara do Rio Grande do Norte para o mundo. E o seu relato aqui, até antes no bastidor, de que há muito lixo, né? Vocês nadam por ali e se deparam com essa situação. Do ponto de vista turístico, uma ação como essa deveria ser encampada, inclusive, pelo poder público. Exato. Existe um programa de certificação chamado Bandeira Azul, que ele está cada vez mais conhecido no Brasil, que são praias que são certificadas em termos de qualidade ambiental, né? E tem uma série de coisas que não se pode fazer para uma praia ser certificada Bandeira Azul. Uma delas é a questão da alimentação. Esse é um ponto complicado, porque a gente sabe que muitas pessoas vivem disso, né? De venda de alimentos e bebidas, não só de trabalhadores informais, mas de realmente de pessoas da comunidade que mantém aquelas barracas. Então, isso vai ser uma coisa... Já foi discutida no plano diretor novo, né? Mas é um ponto complicado. Não é só o turismo que gera essa quantidade de lixo, né? A gente também que nada ali muito e treina, a gente vê que é a população também que frequenta mais e que dá o mau exemplo. O turista, quando vem para uma cidade onde a população respeita o meio ambiente, ele tende a seguir o exemplo, né? Então, isso também que a gente vai chamar a atenção para esse fato. Mas, de fato, é o cartão postal da cidade e é uma praia que, se a gente não cuidar, né, vai gerar um desequilíbrio ambiental muito grande ali. Então, essa ação também é para isso, para a gente preservar o nosso principal atrativo turístico de Natal, que é a Praia de Ponta Negra. Um desequilíbrio, professora, que até certo ponto já até existe, né? Afinal de contas, não é à toa que o prefeito, a prefeitura de Natal como um todo, está em busca ali, né, daquela engorda que precisa ser realizada, que o pezinho do morro ali, como diz, né, já está também com uma situação erosiva. Né, erosiva, e que a gente precisa tomar conta, senão a gente vai acabar perdendo ali o principal cartão postal, como o Pedro colocou aqui, a nossa cidade, né? Todo mundo chega aqui em Natal, quero lá tirar uma foto no Morro do Careca, né? Então, enfim. E é um lixo que a gente não observa, né, professora? Infelizmente, né? Ele está ali do outro lado, a gente acaba... Eu não fazia ideia que tinha tanto lixo assim ali. Pois é, né? Pois é. Não fazia ideia, de verdade. Para mim é uma surpresa. Pois é, mas aí o pessoal está aqui para fazer essa ação, cooperar e estarem juntos lá amanhã. Professora, não sei se Gil também pode entrar nessa conversa com relação à questão dos mares, né? A gente fala muito do mar como um todo aqui, de uma maneira generalizada. O problema do plástico, desse lixo,
é o principal ali hoje quando a gente fala do mar, quando a gente fala de corais, né? Hoje a gente fala, tem essa questão dos corais também, né? Que é de suma importância quando a gente fala de lixo, é um dos pontos ali que tá matando ali os corais, né? Esse lixo que infelizmente as pessoas jogam indiscriminadamente nos mares hoje, né? Exatamente, sabendo que a vida marinha é o objetivo de desenvolvimento sustentável número 14 da Agenda 2030 da ONU, da qual o turismo ele é apontado como um ator principal para proteger essa vida marinha, não é? Infelizmente, a gente tem boas iniciativas aqui no estado de transformação de várias áreas de corais em áreas de proteção ambiental, sim, mas realmente é um trabalho difícil, faltam recursos humanos, faltam recursos financeiros para estar fiscalizando isso. Quem já fez passeios em corais, como aqueles parrachos de Pirangi, os parrachos na apa dos corais ali que pega Maracajaú, Rio do Fogo, sim, Perobas. Belíssimos, né, inclusive. Mas a pessoa fica chocada, porque, infelizmente, as pessoas que vivem da atividade turística, não todos, né? Já fiz com alguns, inclusive com pescadores, que são extremamente respeitosos e dão informações ambientais e não deixam o turista pisar nos corais, por exemplo. Isso é uma coisa, uhum, que a gente fala em sala de aula. Uhum. Mas eu já fiz também passeios, né, com pessoas da área e que não tem o menor cuidado, não fazem nenhuma orientação, e a gente vê os turistas lá, os visitantes, às vezes também são pessoas de Natal, pisando nos corais, se alimentando, jogando restos de alimentos, não porque, como é que se diz, o alimento ele vai se, esqueci o nome. Vai se deteriorar, vai se deteriorar, então não, não, vai, uhum, não vai sujar, mas eu não sei. É bem assim, não é? Andresa, nesse sentido que a professora tocou sobre os 17 objetivos da ONU, do, sim, desenvolvimento sustentável, o nosso programa Dia de Cooperar, ele é linkado exatamente com esses objetivos. Então, o sistema OCB nacional, inclusive, uhum, houve uma reunião com a ONU, nosso presidente Márcio Lopes esteve, sim, lá apresentando o projeto do DSC, e a ONU abraçou, legal, a causa também como uma forma de contribuir e cooperar com esse trabalho. Uhum. Essas causas que as cooperativas todas desenvolvem, não só aqui no estado, mas no Brasil todo, elas são todas linkadas com os objetivos, os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável. E esse objetivo também é o que atrai a nossa participação também junto aqui com as cooperativas locais. Então, uhum, a Cooperfarma, que é uma das parceiras, é uma das cooperativas que desenvolve diversas atividades sociais junto à comunidade. E agora também vai entrar com o meio ambiente, que também é uma causa que a gente abraça. Uhum. Existe alguma coisa prevista, Gil, para esse mês aí já? Já tem como dar um spoiler aí do que com vai certeza, ser com certeza. Realizado? Como eu te disse, o nosso tema desse ano é Cooperativas pelo Desenvolvimento Sustentável. Sim. O Dia Internacional do Cooperativismo, que é o Dia C, que a gente chama, uhum, é comemorado no primeiro sábado de julho. Então, tá, a gente vai ter aquela grande festa que a gente sempre faz. Na verdade, esse ano nós vamos fazer um pouquinho diferente. Nós já escolhemos o local, talvez seja ali no Bosque das Mangueiras. Olha, e a gente, uhum, vai fazer uma atividade de conscientização ambiental também, uhum, junto às pessoas. A ideia é distribuir informações, panfletos, oferecer também alguns serviços que as cooperativas podem contribuir, como aferição de pressão. Nós temos enfermeiros, temos médicos, temos diversos tipos de serviços, uhum, que nesse dia as cooperativas apresentam e oferecem para a sociedade de maneira gratuita e voluntária. Então, uhum, a gente está programando para o dia, no primeiro sábado de julho, que é o Dia Internacional do Cooperativismo, a gente fazer essa grande ação lá em, maravilha, comemoração, celebração ao nosso dia. Sim, mas que o ano todo vocês estão ali presentes, quando aparece uma iniciativa o como ano inteiro, essa, o, né? O ano inteiro. A gente chama que o Dia, uhum, de Cooperar, na verdade, não é só um dia, é um movimento. Isso. Então, uhum, a gente escolhe um dia do ano, as cooperativas escolhem um dia do ano para realizar atividades de responsabilidade socioambiental e de interesse pela comunidade, e o sistema cooperativista apoia essa causa das cooperativas, e isso a gente contabiliza. É importante a gente falar isso, uhum, porque como as cooperativas são regidas por valores e princípios, nós temos princípios que devemos obedecer. E um deles, como eu falei, é o interesse pela comunidade, que é o sétimo princípio. Então, a gente precisa prestar contas com o Sistema Cooperativo Nacional para a gente mostrar qual é o impacto do cooperativismo no mundo, porque se a gente fala que o cooperativismo é um modelo de negócio que transforma vidas, a gente precisa mostrar para o mundo, sim, como que a gente está transformando essas vidas. E esses números são importantíssimos para a gente, porque a gente mensura o impacto que está tendo na sociedade, quantos voluntários são envolvidos, quantas pessoas são beneficiadas e qual é o legado que essas atividades vão deixar. Uhum. Tudo isso é compilado e a gente coloca no nosso anuário, que está disponível inclusive na internet, o anuário COP 2022 já está lá, é só acessar.
www.anuariocop.2022 e a pessoa tem todas essas informações. Então, é o papel do sistema cooperativista é apoiar causas como essa, exatamente tendo também a universidade, né, um braço forte da educação. A gente também está junto, até porque dentro do nosso sistema temos também um órgão de educação, que é o SESCOP, né? A organização das cooperativas, ela representa as cooperativas, e o SESCOP é o braço educacional. Então, nada mais interessante que unir forças com as entidades educacionais também e realizar esse tipo de atividade. Maravilha, que é de suma importância, né? Professora, me lembro de há um tempinho atrás, a gente falava muito sobre a questão dos canudinhos ali. Como é que está essa situação? O pessoal realmente modificou ali o hábito de não usar mais os canudos, que são tão prejudiciais, né? Prejudiciais para nossas tartarugas. E, inclusive, ali na prainha, se não me engano, também a gente tem ali... É um santuário ali para as tartarugas, isso, né? Elas costumam colocar os ovos delas ali, isso, né? Infelizmente não. Aqui, pelo menos em Natal, na região metropolitana de Natal, essa foi temporária, essa utilização de canudos de metal em substituição ao canudo de plástico, até por uma rejeição da população mesmo. Pipa agora foi premiada com o prêmio da WTM da América Latina pela eliminação de canudos de plástico, justamente. Olha, não sabia. Aliás, foi uma organização que se chama Preserve Pipa, que ganhou esse prêmio na categoria ouro, né? Que bacana. Então, o Tibau do Sul está fazendo esse trabalho, mas ainda não é, infelizmente, a realidade. O ideal, nosso... né? Isso. Assim, maravilha. E aí, gente, amanhã vai acontecer aí esse dia, esse mutirão de limpeza, super importante ali para a nossa prainha, para as nossas tartarugas, como eu disse aqui, né? O pessoal, né, geralmente, às vezes tem uma soltura ali também, né? Faz uma soltura das tartaruguinhas, isso, né? Ali naquele ambiente. E, claro, é um ambiente que precisa estar limpo, um ambiente que precisa estar ali 100% para receber, né, os animaizinhos, receber ali, até o pessoal não frequenta muito não, mas receber os nadadores que passam por lá e veem essa situação tão... ruim, né? É. Já pensou? Você chega lá, é uma praia que não é nem frequentada e tá cheia de lixo, né? Mas, ó, não vou fazer o convite porque acabou ontem, não foi a inscrição, foi, professora? Infelizmente. Infelizmente a inscrição acabou ontem, mas a gente faz a ressalva aqui que esse mutirão vai acontecer. Tenho certeza que vai ser o primeiro de muitos, né, professora? E que você possa, no próximo, né, participar, e não só participar indo lá, botando a mão na massa, tirando o lixo da praia, mas, quando você for frequentar a praia, principalmente ali a praia de Ponta Negra, pense duas vezes antes de jogar o lixo no chão, né? Antes de ter uma atitude como essa, que não é positiva para o nosso meio ambiente. Quero agradecê-los, muito obrigada. Pedro, mais algum questionamento? Não, é só para deixar o exemplo da nossa ouvinte. Pois Ilda, não. Ilda Queiroz está dizendo aqui, ó, sempre que vou à praia, levo uma sacola plástica e pego minhas coisas na hora de ir embora. Exato. Ou seja, se você não vai participar da ação amanhã, isso, que pelo menos você faça individualmente também, é, né, a sua parte de não deixar lixo por aí, gente. É muito importante isso. Mas nas próximas, professora, eu espero que o pessoal que nos ouviu aqui participe também, porque eu vou fazer a minha inscrição na próxima. Pode deixar. Epa, né? Beleza. E a gente vai lá, todo mundo junto, né, para fazer essa limpeza especial, que, né, tem que ser uma limpeza diária também, você botar aí essa limpeza na sua consciência, né, que é importante. Professora Andréa Dantas, muito obrigada, professora do curso de turismo, obrigada, da UFRN, nosso querido Gil Oliveira também, do sistema OCERN, prazer tê-los conosco, e olha, voltem, viu, quando tiver aí uma outra ação, uma outra iniciativa, Gil aí que também tá trazendo no próximo mês esse dia especial aí do dia C, volta, viu, pra conversar com obrigado, a gente, Andres, pra obrigado, gente saber o que é que vai acontecer aí, se realmente vai ser lá no Parque das Mangueiras, se mudou o local, enfim, a gente quer saber de tudo e quer ajudar também, que é o mais importante, né? Obrigada. Muito obrigada a vocês. Obrigado a vocês pelo espaço. Bom dia. Obrigado, bom dia. 11 horas e 31 minutos, intervalo comercial, a gente volta já para trazer o último bloco.